Ô, Guguinha, me explica uma coisa. Quando o Lula fala que ele não é adepto à estratégia do voto útil, a gente pode traduzir que ele está dizendo o seguinte: Ciro Gomes e Simone Tebet, venham me abraçar no segundo turno? É basicamente isso? Ele está fazendo uma espécie de jogo duplo, né? Vamos ser honestos. Ao mesmo tempo que ele se coloca como alguém que não está correndo atrás do voto útil, ele libera os influenciadores, aqueles que estão pedindo voto para a esquerda, o Raí, por exemplo, jogador de futebol, a fazer um discurso favorável ao voto útil, né? Ele está, sim, tentando criar essa onda a favor do voto útil, porém ele não vai pedir diretamente o voto do Ciro e da Simone. Ele deve ter escutado aqueles marqueteiros mais experientes que devem tê-lo alertado do perigo, do tiro no pé, que pode ser a estratégia de você diretamente pedir o voto útil. Isso tem que ser, como eu já falei aqui no programa dias atrás, uma onda orgânica, porque o voto útil, ele só convence aquele eleitor que já é politizado, aquele que já tem também uma tendência a mudar de voto. Não adianta você fazer uma campanha direta pelo voto útil, que isso sim pode provocar uma reação do eleitorado daquele que você está correndo atrás. Eles podem, na verdade, se reforçar em torno daquele candidato. Inclusive, saiu um dado ontem mostrando que o Ciro Gomes agora tem mais eleitores convictos do que antes. O voto cristalizado do Ciro chegou perto de 50%. Antes estava lá nos 30, 30 e pouco. Ele cresceu muito. Tem muito eleitor do Ciro que nessa última semana decidiu que não larga mais o voto nele. E isso provavelmente é consequência já dessa tentativa do Lula de correr atrás do voto do Ciro. Então ele não pode ser tão direto assim. Ele precisa jogar dessa maneira. Olha, eu não vou atrás do voto deles, mas ao mesmo tempo faz com que uma onda seja movimentada. É o Lulinha paz e amor, basicamente. É o Lulinha paz e amor, lógico, e ele quer correr atrás do eleitor anti-Bolsonaro de maneira indireta, porque é assim que tem que ser feito, é marketing puro. Tem que correr atrás desse eleitor, mas jogando de maneira indireta. Faz com que os outros peçam, não pede demais, não mostra demais isso. Faz, às vezes, até um discurso contrário, como ele fez. Agora, ali. Guga, você vê como as campanhas têm estratégia, as pesquisas, os famosos trackings, né? Onde é que o Lula estava ontem? Minas Gerais. Qual foi claro. O estado do Sudeste que o Bolsonaro mais cresceu? Minas Gerais. Ou seja, tem estratégia, Paulinho Figueiredo, por favor. Eu acho que se eles estivessem tão tranquilos assim, né, as pesquisas, a gente vai falar mais sobre, dando Lula com 110% de chance de ganhar as eleições, acho que não ficaria tão preocupado com a subida do presidente, né? Eu tenho certeza que a campanha do Lula, assim como a campanha do Bolsonaro, também faz os seus trackings e os números. Quando a gente sai do Datafolha, os números não têm essa margem mesmo. Pode ser, um pode estar um pouquinho na frente de um, outro pode estar um pouquinho na frente de outro, mas o fato é que a disputa está apertada para os dois lados e eles sabem disso, a disputa está acirrada. E no final das contas, o que o Google falou não está completamente errado, não. Acontece mesmo isso no final de uma movimentação, de um caminho na direção do voto útil quando as pessoas percebem que a disputa está muito polarizada. Mas isso acontece mais quando não é claro quais são os dois candidatos que vão para o segundo turno. E nesse cenário atual não há a menor dúvida nesse sentido. De forma que as pessoas que vão votar, eu ainda não conheci nenhuma, mas as pessoas que vão votar na Simone Tebet, vão votar na Simone Tebet porque acreditam que ela é uma boa opção, sabendo que ela vai perder, já conhecedores de que ela vão perder, que ela vai perder. E as pessoas que vão votar no Ciro também, não querem a princípio nem Lula nem Bolsonaro, vão votar no Ciro sabendo que ele vai perder, mas para marcar a posição e deixar o outro voto para o segundo turno. A única alternativa na direção de você induzir o eleitor a um voto útil é você dar a ele a impressão de que a disputa pode acabar ainda no primeiro turno. E nesse sentido, isso poderia acontecer. Para isso, isso é absolutamente, praticamente impossível hoje em dia, apesar de terem jornalistas que dizem que não dá para descartar a vitória do Bolsonaro no primeiro turno, é praticamente impossível hoje, na minha opinião, que a disputa seja resolvida no primeiro turno. Mas os institutos de pesquisa podem causar essa impressão. Se continuarem
colocando Lula com 40 e muitos por cento, na hora onde eles simplesmente tirarem os votos indecisos, os votos brancos e nulos, e passarem a mostrar as pesquisas única e exclusivamente, como eles fazem mais para o final da campanha, única e exclusivamente com o voto, com os votos válidos, aí você pode ter uma impressão de que o Lula está ali com 48, tem chance dele chegar no, e vencer no primeiro turno, e isso sim pode forçar uma migração para o voto útil em direção ao Lula dos eleitores de esquerda. Então, no final das contas, talvez os institutos de pesquisa influenciem mais essa questão do voto útil do que qualquer outra coisa.